Fala nação santista, já se inscreva no canal para não perder as notícias do Santos em primeira mão e deixe seu like para fortalecer o canal. Claudinho surge no Santos com chance para assinar contrato. Meia de 26 anos se formou no CT Rei Pelé e hoje vive futuro incerto em São Petersburgo. No fim de 2022, o Santos, após campanha decepcionante no Campeonato Brasileiro, começou a buscar insistentemente reforços para fazer uma temporada muito melhor no ciclo seguinte. Um dos alvos sondados foi o meia Claudinho, ex-Red Bull Bragantino e hoje no Zenit, da Rússia. O atleta se formou, na verdade, no CT Rei Pelé. Claudinho ficou no Santos dos 5 aos 18 anos, saindo da Vila Belmiro de graça para o rival Corinthians. Oito temporadas depois, lá estava o camisa 10 na mira do alvinegro praiano, porém o um alto salário, aproximadamente um milhão de reais por mês, inviabilizaram qualquer negócio com o Peixe ou outra equipe no Brasil. Reportagem dos jornalistas Raul Moura e Tiago Fernandes, do portal Gol, informam que o empresário do atleta, Fernando Garcia, visitará Claudinho na próxima semana para definir seu futuro. Já deixe seu like nesse vídeo para se manter atualizado sobre tudo o que acontece no Peixão, obrigado! Continuando com a notícia. O agente da Elenco Esportes também cuida das situações de Robert Renan, Gustavo Mantua e Malcolm, todos ex-Corinthians e que também atuam no futebol russo nas conversas, as partes devem entrar em detalhes sobre possíveis transferências envolvendo clubes maiores da Europa ou outros interessados, podendo acontecer de serem equipes do Brasil. Claudinho vive situação inusitada em relação ao velho continente, já que ainda não foi procurado de forma mais forte por um clube de maior expressão da Europa. Caso seja procurado, o Zenit não pretende liberar o jogador sem uma boa proposta. O mesmo acontecendo para um pretendente do Brasil, no caso Santos. Os russos chegaram a acenar liderar Claudinho no início do ano mediante ao pagamento de 15 milhões de euros, 81 milhões de reais na cotação atual, valor que depositou ao Bragantino em 2021 quando contratou na janela de meio de ano. Coloque sua opinião nos comentários, pois é muito importante para o Santos. A qualquer instante te atualizo com mais uma notícia do Peixão.